Olá pessoal, o último vídeo que eu coloquei no canal foi um jogo de caça-fantasma, mas não foi o Phasma. Desculpa, foi um vídeo de Ghost Exorcism Inc. Porque eles tiveram problemas legais com o nome do jogo, que antes era Ghost Hunters, que tem um programa de caça-fantasmas que tem esse, que tinha esse nome e criou problema aí pro pessoal do jogo, apesar de que uma coisa não tinha nada a ver com a outra. Enfim, eles alegaram que ia afetar o brand da marca. Bom, não deixa de ser, mas eu acho que não ia prejudicar. A questão é, eles queriam dinheiro no dev independente ali que. Ai. Mas vamos lá. A gente fez todo o evento de Halloween já. Né? Eu coloquei pra vocês. Eu vou conferir rapidinho as estatísticas aqui. Porque. Eu andei desinstalando e instalando o jogo. Eu tenho que mexer aqui. Não, Sanity Monitor on. Não, off. Ele dá pra deixar off. Any places nenhum, activity monitor on, fusebox broken, medium, snow, setup time zero. Tô dando uma conferida rápida aqui, porque eu lembrei agora que homem high, change, ok. Ok, está tudo certinho. Eu vou fazer Willow, que eu preciso gravar rapidamente isso. Estou meio sem tempinho. Mas a gente já fez o evento de Halloween. Tá, eu só vou fazer o Willow porque eu espero que seja um jogo rápido. Eu não posso pegar um mapa muito grande e o Willow é pequeno. Enfim, eu pretendo dividir a semana de forma que a gente tenha jogos diferentes em dias diferentes. Eu só não sei como que eu vou fazer ainda a divisão. Se eu vou fazer um dia cada jogo, porque eu comprei quatro jogos, na verdade. Ou se por enquanto eu faço dois jogos e depois eu alterno esses jogos. Ok. Nós temos o Jace Shipman, ok. Vocês viram que eu fui obliterado rapidamente no outro jogo de caça-fantasma, que eu não manjo nada. Phasma eu entendo um pouquinho o jogo. Não vou dizer que eu sou o melhor jogador de Phasma de todos os tempos, não sou. Efetivamente eu sei de pessoas melhores do que eu. Mas o outro jogo eu não sei nada e eu fui obliterado. Não sabia nem. Mal sabia usar os itens ali. Vamos lá. Bom, na descrição vocês vão encontrar a descrição da dificuldade da partida, vocês vão encontrar uma tabelinha onde vocês podem marcar as evidências caso queiram jogar junto comigo investigando, né? Vai ser um vocês investigam, como eu costumo fazer no Phasma. Então eu não vou falar quais são as evidências nem nada assim.
vocês têm que adivinhar por vocês mesmos. Além disso, na descrição também tem o link do Discord, do Facebook, do canal. São as formas mais rápidas de entrar em contato comigo. Manda uma mensagem privada para mim no Facebook do canal, ou manda no Discord, ou entra no server do Discord e manda uma mensagem privada lá. As duas formas são, os dois jeitos é a forma mais rápida de entrar em contato comigo. O oizinho do Discord, ele não me notifica, tá? Então eu não vou saber que tem alguém tentando falar comigo se só mandarem um oizinho do Discord. E se só mandar a mensagem e eu não reconhecer o nome da pessoa, eu não vou responder porque eu recebo mensagens idiotas no Discord toda hora. Tá? Vocês sabem como é que é a coisa. Pode ser que seja essa sala, tá? Não tenho certeza. Os comentários de YouTube eu vejo sempre que eu coloco vídeos novos, ou seja, quase todos os dias. Mas se vocês derem azar, eu posso já ter olhado aquela semana, naquela semana, naquele dia que eu tô pensando na organização da semana, dos jogos e os dias da semana, ficou semana na cabeça. Mas se eu já tiver visto naquele dia, pode demorar para que eu responda, tá? Pode ser também o fantasma que vem atrás da gente. Willow é um mapa que é difícil a gente julgar a coisa do fantasma vir atrás ou não, porque é um mapa muito pequeno. Então o fantasma vai estar sempre quicando para lá e para cá. Eu já estou feliz que não é um fantasma de porão. Porque a gente viu bastante atividade aqui no primeiro andar. Peraí, gente. A gente precisa ter muito cuidado com essas faíscas aqui, porque se você esquecer que a faísca tá lá, você pode, num golpe de vista, achar que é uma Ghost Orb por um instante. Mas as faíscas sempre fazem um arco descendente. Por falar em faíscas, e coisas relacionadas a faíscas, por exemplo, energia elétrica. Eu estava num grupo que faz debate entre pessoas normais e terraplanistas. Se você nunca debateu com um terraplanista, você pode questionar a questão de
fazer essa diferença de pessoas normais e terraplanistas, mas se você já debateu com um, você entende. O bobão, no caso, o terraplanista, ele estava com um argumento bizarro de que o ar é que nos fornece energia. A nossa, nós temos, ganhamos energia para funcionar respirando. Se assim fosse, para que a gente se alimenta? Oi. O que você está fazendo aqui e de quina para a lua, hein, meu camarada? Eu vou deixar a câmera aqui fora. Eu acabei vindo só com a câmera, não trouxe nenhum outro instrumento. Oh, maravilha. É o cansaço. Ou talvez eu tenha ficado traumatizado lá com outro jogo que me zoou. Quem não viu ainda, veja, o fantasma me aloprou demais no outro jogo. A gente viu o fantasma causar mais distúrbio aqui, então eu vou, por enquanto, tratar essa sala como sendo a sala do fantasma. Só que em vez de deixar as coisas relativamente fora, eu vou jogar tudo aqui fora, porque como eu não sei a sala, eu evito de estar jogando essas coisas no que pode ser a sala do fantasma, se não for aquela. Eu ainda não sei como eu vou fazer com o cronograma. Provavelmente eu vou colocar uma votação para vocês. Eu só não sei se eu vou fazer cada dia um jogo diferente, ou eu vou fazer 2 dias do Phasmo, 2 dias de algum outro jogo, ou qualquer coisa, qualquer combinação do tipo. Mas eu devo colocar para vocês votarem. A minha preocupação em fazer um jogo todo dia é que
Inevitavelmente os comandos vão ser diferentes de jogo para jogo e eu vou acabar me perdendo numa grande quantidade de controles diferentes e vou sempre apertar o botão errado para tudo. No outro jogo de caça-fantasma, eu tive a oportunidade de experimentar o fantasma me puxando de um lado para o outro, me jogando no chão e me arrastando pelo chão. É bem desnorteador, bem assustador. Se bem que lá é mais difícil o fantasma matar você que aqui no Phasmo, porque lá o fantasma leva um tempo para te matar, não é instantâneo que nem aqui no Phasmo. Mas lá o fantasma não tem a caçada, ele pode caçar você a qualquer hora que ele bem entender. Não tem um aviso que, oh, eu vou caçar, aí durante os próximos segundos eu vou te matar, depois eu fico de boa. Não tem essa. Bom, são jogos diferentes, né? Cada um tem o seu mérito e suas desvantagens, seus méritos e suas desvantagens. Pode ter sido um MF5, isso eu não tenho muita certeza. Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Where are you? Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Eu não acho que aquele lá tenha sido um MF5. Eu não tenho certeza. Eu estou tendendo mais a não. Mas eu não quero descartar a possibilidade porque a gente pegou só o finalzinho da coisa ali. Bom, aqui está marcando zero. Vamos dar um tempinho relaxando aqui. Já subiu a temperatura, então não pode ser esse corredorzinho. Agora vamos dar um tempinho aqui.
Está continuando a subir. Lá claramente era zero. Continua subindo. Vamos vir pra cá de novo. Eu quero ver se em algum lugar dessa sala a temperatura cai abaixo de zero. Já sei de algumas coisas. Eu vou marcar aqui o que eu já sei. Tem alguma coisa estranha. Que eu estava marcando as coisas ali e isso é um resultado que eu achei meio estranho. É possível que seja IMF5. Mas eu prefiro, como eu já falei para vocês, pegar alguma coisa que tenha dado um totozinho para algum outro número e depois aumentar 5, contanto que não seja do 5 ao 10. Que aí pode ser uma caçada em cima de um ou um evento em cima de outra coisa e você não sabe ao certo. Eu não vou parar de jogar o Phasma. Pelo menos não tenho planos para isso. A não ser que vocês tenham cansado de jogar Phasma, aí eu deixo de fazer no canal, mas eu continuo jogando. Tento arrumar um tempo para jogar, apesar de que não tenho tido arrumado muito ultimamente. Já que eu estou jogando no canal, o incentivo para jogar privado cai.
Ele jogou alguma coisa. Estou com esperança de ser o livro, mas não é, não foi o livro. Porque o livro continuou aqui. Jogou mais alguma coisa. O que ele está jogando, eu não sei. Vamos tentar descobrir e removê-lo daqui. Ah, eu acho que é isso. Eu vou tirar as coisas ali da proximidade, porque essas coisas às vezes acabam atrapalhando na hora de. Enquanto o fantasma tiver outras opções, às vezes ele se nega, porque ele fica com a atenção dividida e você se nega a escrever no livro, caso alguém não esteja entendendo o que eu estava tentando dizer. Não esteja entendendo, eu estou meio blá. Desculpa, gente. Eu tô cansado e hoje eu acordei sem voz também, se vocês notarem alguma coisa na minha voz. Ah, já fiquem sabendo que é isso. Eu acordei com meio mal da garganta, mas melhorou durante o dia. Agora eu estou no meio para o final da tarde, que consegui arrumar um tempinho. Como eu estava meio para baixo e quase sem voz, eu acabei remarcando algumas coisas que eu tinha para fazer para outros momentos, reagendando algumas coisas. E com isso eu fiquei com um tempinho livre que eu tô gravando o jogo pra vocês. E aí também por causa disso eu fiz um almoço bem reforçado nessa questão de garantir que eu não vou brincar. Com suco feito na hora. Comida bem saudável. Eu acho que a gente teve um MF5, gente. A gente teve três possíveis MF5. Então eu vou dar uma chance pro EMF5.
Na boa, esse é um dos fantasmas mais chatos que eu vi na minha vida. Depois eu explico para vocês porque eu estou voltando a checar a câmera. Eu já tinha passado mais de uma vez com a câmera, mas depois eu explico porque eu estou passando mais uma vez agora. Passar com a câmera na casa toda. Nossa, essa me assustou. O que eu acho legal de jogar mais de um jogo desses aqui é que eles têm formas diferentes de assustar vocês. Os fantasmas são diferentes e tal. Os fantasmas do Phasmo, a gente já jogou tanto Phasmo que a gente já conhece eles bem. Mas eles não vão ser iguais em outros jogos. Então a coisa muda de figura. Aqui a temperatura está mais baixa porque o fantasma estava aqui. Mas se a gente vem para cá, ela já aumenta um pouco. Vamos descer no porão.
Por minhas dúvidas, que seja um fantasma de porão, mas a gente não checou o porão ainda. É um fantasma que veio muito no térreo. Eu tô olhando de cima a baixo, literalmente, porque eu tô muito encafifado com uma coisa. Tempo atrás a gente viu que em Woodwind o fantasma tava colocando as Ghost Orbs no, na parte de cima da barraca, próximo ao teto da barraca. Então, como começa a ficar cabreiro demais com as coisas, eu começo a desconfiar dessas coisas loucas. Não é aqui. Não é aqui. Não é aqui. A gente pode descartar o porão inteiro, mas isso já era de se imaginar. É aquela sala por eliminação. Ele está sempre ligando o rádio aqui, por exemplo. Are you here? Are you near? Are you far? Are you friendly? Are you young? Are you old? Where are you? Find this.
Eu não sei se foi o meu movimento da câmera que bagunçou a coisa ou se foi um dado, só que. Vamos esperar e ver se. A gente tem um dots. Isso é um evento, não é dots. Também foi evento. Mais um evento. Bom, isso foi escancarado, né, gente? Desculpa, eu estava marcando as minhas coisas e olhando ali para a tabela por um instante, porque esse fantasma está um pé na cova. Nossa, fiquei preso ali na janela. Nunca aconteceu comigo antes naquela. Are you here? Are you near? Are you far? An attack. Okay.
E olha que eu deixei ligado um bom tempo, já tinha perguntado outras vezes, não estava querendo responder. Foi um fantasma cansativo. Ele foi difícil no sentido dele se negar a dar algumas evidências. Eu já sei o que que é. Já tenho as três evidências. Aquela hora que eu falei para vocês que deu um resultado meio estranho, por isso que eu comecei a verificar tudo de novo, verifiquei várias vezes, foi porque deu nenhum fantasma. De novo, eu não tenho certeza se é MF5. Porque às vezes do 0 ao 5 engana você, mas a gente teve do 0 ao 5 várias vezes. A gente teve um outro que eu não peguei o comecinho, mas também parecia ser IMF5 e não era do 0. E teve uma vez que a gente pegou um rabinho de um evento não, de uma interação lá, que parecia ser o 5. Eu não tenho certeza. Sério, não tenho certeza. Então, mas pelo comportamento do fantasma eu também tô querendo ir para esse lado. Mas eu não tenho certeza. Só que eu preciso encerrar isso aqui com vocês, porque eu tenho que editar e preparar tudo para colocar para vocês. Tá certo? Então, nos próximos dias, talvez provavelmente no sábado, eu faço uma enquete para vocês, perguntando o que que vocês querem, se vocês têm alguma preferência entre os jogos que eu comprei. Eu comprei Seven Days to Die, Project Zomboid, Subnautica e o Ghost Exorcism Inc. Tá? O Seven Days to Die eu não recomendo ninguém a comprar. Eu comprei porque tem um amigo meu que tem esse jogo já. Ele gosta de sandbox, eu gosto de sandbox. A gente sabe que o jogo não vai para frente. Ele já tá no inferno do desenvolvimento há coisa de uns 10 anos. Ele nunca vai. É um jogo que a gente sabe que nunca vai ser completado. As chances são ridículas. Mas tem o suficiente para brincar com os amigos. É por isso que eu comprei. E estava numa promoção de 76% de desconto. Eu paguei entre 10 e 11 mango no jogo. Então, não foi quase nada. Eu não pagaria o preço normal, que é 40 e pouco. Por um jogo que não tem chance de ser concluído, desculpa, mas não. Agora, 10 mango, tá valendo 10 mango. Eu pago em 10, 11 mangos, eu pago em duas passagens de ônibus, pô. Então, qualquer coisa que. Ou um táxi que eu vou sair de casa, não, nem vá muito longe, 10 mangos. Ou um Uber. Enfim. Vamos lá. Então. Vamos lá. Primeiro vamos àquilo que foi óbvio, o Dots e a Spirit Box. A gente também teve o evento da Colgate, mas já tinha eliminado. A gente teve vários eventos do fantasma dentro da sala dele, se mostrando pra gente, então não pode ser Shade também. Tá? Não teve Freezing Temps, não teve Fingerprint, não teve Ghost Orb. E quando eu estava eliminando as coisas, eu fiquei ali, cacetada. O que que tá dando problema aqui? E aqui tá dando alguma coisa diferente do que eu tava vendo. Pera aí, o que que tá de diferente aqui?
Ah, não, tá. É que aqui, no que eu tava fazendo, eu tinha deixado a Spirit Box por último, é isso que deu de diferença. Não, pra mim não apareceu o Dior nas possibilidades, apareceu um outro fantasma. Porque eu tinha tido até agora uma resposta, até a gente conseguir aquela Spirit Box, eu tava tendo resposta negativa nela, tava dando a bolinha vermelha. Já estava há muito tempo ligado ali, mas eu insisti até que eu consegui. É bom pra gente. E aí a gente fica entre Ghostwriting e EMF5. A gente teve vários EMF5 possíveis, nenhum confirmado com absoluta certeza. E o Ghostwriting é um pé no saco de achar de vez em quando, então é inteiramente possível que seja Ghostwriting, mas pelo comportamento do fantasma, eu tô achando que é o Wraith. Porque veio muito atrás da gente. Muito, muito, muito. A casa é pequena, então ele vai estar tá quicando por tudo quanto é lado, porque eu coloquei a chance de roaming alta e a velocidade dele alta? Sim, mas muitas vezes ele vinha fazer evento em cima da gente. Tudo bem que eu não peguei o teleporte da Wraith nenhuma vez, o que é meio arriscado, mas eu vou chutar o Wraith. Pode ser que eu esteja errado. Eu apenas estou com pouco tempo e eu não vou ter como ficar arriscando aqui. Ah, e depois não consigo colocar o vídeo para vocês, né? O risco é esse. Welcome back. Wraith. There's some jobs ready for you. Eu diria que eu estava uns 80% certos de que seria o Wraith. O comportamento foi fundamental ali porque estava vindo muito em cima da gente, mas num mapa pequeno desse, com essa velocidade do fantasma que eu coloquei, com ele perambular muito, estava complicando isso. Porque às vezes dá a impressão que o fantasma está vindo atrás de você, mas ele está quicando pela casa toda. É que o fantasma sempre estava onde a gente estava. Sempre estava onde a gente estava. Ele vinha com muita frequência. A gente só teve um pouco de paz dele assim a mais quando a gente desceu no porão. Que é difícil o fantasma mudar muito o andar. É mais complicado. Às vezes eles fazem isso, mas não é sempre. Mais fácil andar no mesmo andar. Enfim, Wraith, conseguimos. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixem um like. Se vocês não gostaram, deixem um dislike. Se vocês gostam do conteúdo do canal, inscrevam-se e cliquem nas notificações para saber quando chega conteúdo a mais. Se vocês gostaram, compartilhem com os amigos para o canal crescer e me motivar a fazer mais conteúdo para vocês. E se vocês não gostaram, se vocês acham que isso foi uma tortura sem fim e que eu traumatizei vocês pelo resto da vida, compartilhem com os amigos também, assim vocês também pelo menos podem curtir com o sofrimento dos amiguinhos. Que nesse tipo de situação não é problema nenhum. Tá bom? Se cuidem e eu vejo vocês no próximo vídeo. No sábado eu devo deixar uma enquete. Abração!